Bem-aventurado o homem que não anda segundo o sonho de dos ímpios, nem se detém no caminho dos pecadores, nem se assenta na roda dos escarnecedores. Antes tem seu prazer na lei do Senhor, e na sua lei medita de dia e noite. Pois será como a árvore plantada junto às correntes de águas, a qual dá o seu fruto na estação própria, e cuja folha não cai. E tudo quanto fizer prosperar. Não são assim os ímpios, mas são semelhantes à moinha que o vento espalha. Pelo que os ímpios não subsistirão no juízo, nem os pecadores na congregação dos justos. Porque o Senhor conhece o caminho dos justos, mas o caminho dos ímpios conduz à ruína. Porque se amotinam as nações e os povos tramam em vão. Os reis da terra se levantam e os príncipes juntos conspiram contra o Senhor e contra o seu ungido, dizendo: rompamos as suas ataduras e sacudamos de nós as suas cordas. Aquele que está sentado no céu se irá, o Senhor zombará deles. Então esfalará na sua ira e no seu furor os confundirá, dizendo: eu tenho estabelecido o meu rei sobre Sião, meu santo monte farei o decreto do Senhor. Ele me disse: tu és meu filho, hoje te gerei. Pede-me e eu te darei as nações por herança e as extremidades da terra por possessão. Tu os quebrarás com uma vara de ferro, tu os despedaçarás como um vaso de oleira. Agora, pois, ó reis, sede prudentes, deixai-vos instruir, juízes da terra. Servi ao Senhor com temor e regozijai-vos com temor. Deixai o filho para que não se ire e pereçais no caminho, porque em breve se infamará a sua ira. Bem-aventurados todos aqueles que nele confiam. Senhor, como se tem multiplicado os meus adversários, muitos se levantam contra mim. Muitos são os que dizem de mim: não há socorro para ele em Deus. Mas tu, Senhor, és um escudo ao redor de mim, a minha glória, aquele que exulta a minha cabeça. Com a minha voz clama ao Senhor, e ele do seu santo monte me responde. Eu me deito e durmo acordo, pois o Senhor me sustenta. Não tenho medo dos 10 milhares de pessoas que se puseram contra mim ao meu redor. Levanta-te, Senhor, salva-me, Deus meu, pois tu feres do queixo todos os meus inimigos. Quebras os dentes aos ímpios, a salvação vem do Senhor. Sobre teu povo seja a tua bênção. Responde quando eu clamar, ó Deus da minha angústia. Na angústia me deste largueza, tem misericórdia de mim e ouve a minha oração. Filhos dos homens, até quando convertereis a minha glória em infâmia? Até quando amareis a vaidade e buscareis a mentira? Sabei que o Senhor separou para si aquele que é piedoso. O Senhor me ouve quando eu clamo a Ele. Irai-vos e não pequeis, consultai com vosso coração e vosso leito, e calai-vos. Ofereceis sacrifícios de justiça, e confiai no Senhor. Muitos dizem: quem nos mostrará o bem? Levanta, Senhor, sobre nós a luz do teu rosto. Puseste no meu coração mais alegria do que a luz do tempo em que se lhes multiplicam o trigo e o vinho. Em paz me deitarei e dormirei, porque só tu, Senhor, me fazes habitar em segurança. Responde-me quando eu clamar, ó Deus da minha justiça. Na angústia me deste largueza. Tem misericórdia de mim e ouve
ouve a minha oração. Filhos dos homens, até quando convertereis a minha glória em infâmia? Até quando amareis a vaidade e buscareis a mentira? Sabei que o Senhor separou para si aquele que é piedoso. O Senhor me ouve quando eu clamo a Ele. Irai-vos e não pequeis. Consultai com vosso coração em vosso leito e calai-vos. Ofereceis sacrifícios de justiça e confiai no Senhor. Muitos dizem: quem nos mostrará o bem? Levanta, Senhor, sobre nós a luz do teu rosto. Puseste no meu coração mais alegria do que aqueles no tempo em que se lhes multiplicam o trigo e o vinho. Em paz me deitarei e dormirei, porque só tu, Senhor, me fazes habitar em segurança. Muitos dizem: quem nos mostrará o bem? Levanta, Senhor, sobre nós a luz do teu rosto. Puseste no meu coração mais alegria do que aqueles no tempo em que se lhes multiplicam o trigo e o vinho. Em paz me deitarei e dormirei, porque só tu, Senhor, me fazes habitar em segurança. Dá ouvidos às minhas palavras, ó Senhor. Atende aos meus gemidos, atende a voz do meu clamor. Rei meu e Deus meu, pois é a ti que oro. Pela manhã ouvis a minha voz, ó Senhor. Pela manhã te apresento a minha oração e vigio, porque tu não és um Deus que tenha prazer na iniquidade, nem contigo habitará o mal. Os arrogantes não subsistirão diante dos teus olhos. Detestas a todos os que praticam a maldade. Destróis aqueles que proferem a mentira. Ao sanguinário e ao fraudulento o Senhor abomina. Mas eu, pela grandeza da tua benignidade, entrarei em tua casa, e em teu temor me inclinarei para o teu santo templo. Guia-me, Senhor, na tua justiça, por causa dos meus inimigos. Aplana diante de mim o teu caminho, porque não há fidelidade na boca deles. As suas entranhas são verdadeiras maldades. A sua garganta é um sepulcro aberto. Lisonjeiam com a sua língua. Declara os culpados, ó Deus, que caiam por seus próprios conselhos. Lança-os fora por causa da multidão de suas transgressões, pois se revoltaram contra ti. Mas alegrem-se todos os que confiam em ti. Exultem eternamente, porquanto tu os defendes. Sim, gloriem-se em ti os que amam teu nome, pois tu, Senhor, abençoas o justo. Tu circundas do teu favor como de um escudo. Senhor, não me repreendas na tua ira, nem me castigues no teu furor. Tem compaixão de mim, Senhor, porque sou fraco. Sara-me, Senhor, porque os meus ossos estão perturbados. Também a minha alma está muito perturbada. Mas tu, Senhor, até quando? Volta-te, Senhor, livra minha alma. Salva-me por tua misericórdia, pois na morte não há lembrança de ti.
no céu quem te louvará. Estou cansado do meu gemido, toda noite faço nadar em lágrimas a minha cama. Minha cama inundo, com elas o meu leito. Os meus olhos estão consumidos pela mágoa e enfraquecem por causa de todos os meus inimigos. Apartai-vos de mim, todos os que praticais a iniquidade, porque o Senhor já ouviu a voz do meu pranto. O Senhor já ouviu a minha súplica, o Senhor aceitará a minha oração. Envergonhem-se e perturbam-se todos os meus inimigos, tornem atrás e envergonhem-se no momento. Deus meu, confio, salva-me de todo que me persegue e livra-me, para que ele não me arrebate, qual leão, despedaçando-me, sem que haja quem acuda. Senhor Deus meu, se eu fiz isto, se há perversidade nas minhas mãos, se paguei com mal aquele que tinha paz comigo, ou se despojei o meu inimigo, sem causa persiga-me o inimigo e alcance-me. Calque aos pés a minha vida no chão e deite no pó a minha glória. Ergue-te, Senhor, na tua ira. Levanta-te contra o furor dos meus inimigos. Desperta-te, meu Deus, pois tens ordenado o juízo. Reúna-se ao redor de ti a assembleia dos povos, e por cima dela remonta-te ao alto. O Senhor julga os povos. Julga-me, Senhor, de acordo com a minha justiça e conforme a integridade que há em mim. Cesse a maldade dos ímpios, mas estabeleça-se o justo. Pois tu, ó justo Deus, provas o coração e os rins. Meu escudo está em Deus, que salva os retos de coração. Deus é um juiz justo, um Deus que sente indignação todos os dias. Se o homem não se arrepender, Deus afiará a sua espada. Armado e peso está o seu arco, já preparou armas mortíferas, fazendo suas setas inflamadas. Eis que o mal está com dores de perversidade, concedeu a malvadez e dará à luz a falsidade. Abre uma cova, aprofundando-a, e cai na cova que fez. A sua malvadez recairá sobre a sua cabeça, e a sua violência descerá sobre o seu crânio. Eu louvarei ao Senhor segundo a sua justiça, e cantarei louvores ao nome do Senhor, o Altíssimo. Ó Senhor, Senhor nosso, quão admirável é o teu nome em toda a terra. Tu que puseste a tua glória dos céus, da boca das crianças e dos que mamam, tu suscitaste força por causa dos teus adversários, para fazer calar o inimigo e vingador. Quando contemplo os teus céus, obra dos teus dedos, a lua e as estrelas que estabeleceste, é o homem para que te lembres dele, e o filho do homem para que o visites. Contudo, pouco abaixo de Deus o fizeste, de glória e de honra o coroaste. Deste-lhe domínio sobre as obras das tuas mãos, tudo puseste debaixo de seus pés. Todas as ovelhas e bois, assim como os animais do campo, as aves do céu e os peixes do mar, tudo que passa pelas veredas dos mares.
Ó Senhor, Senhor nosso, quão admirável é teu nome em toda a terra. Eu te louvarei, Senhor, de todo o meu coração. Contarei todas as tuas maravilhas, em ti me alegrarei e exultarei. Cantarei louvores ao teu nome altíssimo. Porquanto os meus inimigos retrocedem, caem e perecem diante de ti, sustentaste o meu direito e a minha causa. Tu te assentaste no tribunal, julgando justamente. Repreendeste as nações, destruíste os ímpios, apagaste o seu nome para sempre e eternamente. Os inimigos consumidos estão, perpétuas são as suas ruínas. Mas o Senhor está entronizado para sempre, preparou o seu trono para exercer o juízo. Ele mesmo julga o mundo com justiça, julga os povos com equidade. O Senhor é também um alto refúgio para o oprimido, um alto refúgio em tempos de angústia. Em ti confiam os que conhecem o teu nome, porque tu, Senhor, não abandonas aqueles que te buscam. Cantai louvores ao Senhor, que habita em Sião. Anunciai entre os povos os seus feitos, pois ele, o vingador dos sangues, se lembra deles. Não se esquece do clamor dos aflitos. Tem misericórdia de mim, Senhor. Olha a aflição que sofro daqueles que me odeiam. Tu que me levantas das portas da morte, para que eu conte todos os teus louvores nas portas da filha de Sião, e me alegre na tua salvação. Afundaram-se as nações na cova que abriram, na rede que ocultaram ficou preso o seu pé. O Senhor Deus, a conhecer, executou o juízo, enlaçado ficou ímpio nos seus próprios feitos. Os ímpios irão para o céu, sim, todas as nações que se esquecem de Deus, pois o necessitado não será esquecido para sempre, nem a esperança dos pobres será frustrada perpetuamente. Levanta-te, Senhor, não prevaleça o homem, sejam julgadas as nações da tua presença. Senhor, incute-lhes temor, que as nações saibam que não passam de meros homens. Porque te conservas ao longe, Senhor? Porque te escondes em tempos de angústia? Os ímpios na sua arrogância perseguem furiosamente o pobre. Sejam eles apanhados nas ciladas que maquinaram, pois o ímpio gloria-se do desejo do seu coração. E o que é dado à rapina despreza e maldiz o Senhor. Por causa do seu orgulho, o ímpio não o busca. Todos os seus pensamentos são não a Deus. Seus caminhos são sempre prósperos. Os seus juízos estão acima dele, fora da sua vista. Quanto a todos os seus adversários, ele os trata com desprezo, diz em seu coração. Não serei abalado, nunca me verei na adversidade. A sua boca está cheia de imprecações, de enganos e de opressão. Debaixo da sua língua a malícia e iniquidade. Põe-se de emboscada nas aldeias, nos lugares ocultos mata o inocente. Os seus olhos estão de espreita ao desamparado, qual leão no seu covil. Está ele de emboscada no lugar oculto, está de emboscada para apanhar o pobre. Apanha o colhendo na sua rede. Abaixa-se, curva-se, assim os desamparados lhe caem nas fortes garras. Diz ele em seu coração. Deus se esqueceu, cobriu seu rosto, nunca verá isso.
Levanta-te, Senhor, ó Deus, levanta a tua mão. Não te esqueça dos necessitados. Porque blasfema de Deus o ímpio, dizendo no seu coração: tu não impiras, tu o viste. Porque atentas para o trabalho e enfado, para o tomares na tua mão. A ti o desamparado se entrega, tu és o amparo do órfão, quebra tu o braço do ímpio e malvado, esquadrinha a sua maldade, até que a descubras de todo. O Senhor é rei sempre e eternamente, da sua terra perecerão as nações do Senhor. Ouvirás os desejos dos mansos, confortarás o seu coração, inclinarás o teu ouvido para fazer justiça ao órfão e ao oprimido, a fim de que o homem que é da terra não mais inspire terror. No Senhor confio. No Senhor confio. Como, pois, me dizeis? Foge para o monte, como um pássaro. Pois eis que os ímpios armam o arco, põem a sua flecha na corda, para atirarem as ocultas aos retos de coração. Quando os fundamentos são destruídos, que pode fazer o justo? O Senhor está no seu santo templo, o trono do Senhor está nos céus, os seus olhos contemplam. As suas pálpebras provam os filhos dos homens. O Senhor prova o justo e o ímpio. A sua alma odeia ao que ama a violência. Sobre os ímpios fará chover brasas de fogo e enxofre. Um vento abrasador será a porção do seu copo. Porque o Senhor é justo. Ele ama a justiça, os retos, pois verão o seu rosto. Salva-nos, Senhor, pois não existe mais o piedoso. Os fiéis desapareceram dentre os filhos dos homens. Cada um fala com falsidade ao seu próximo, falam com lábios lisonjeiros, e coração nobre corte o Senhor todos os lábios lisonjeiros. E a língua que fala soberbamente, os que dizem, com a nossa língua prevaleceremos. Os nossos lábios a nós nos pertencem. Quem sobre nós é Senhor? Por causa da opressão dos pobres e do gemido dos necessitados, levantar-me-ei agora, diz o Senhor. Porém em segurança, quem por ela suspira. As palavras do Senhor são palavras puras, como prata refinada numa fornalha de barro, purificada 7 vezes. Guarda-nos, ó Senhor, desta geração defende-nos para sempre. Os ímpios andam por toda parte, quando a vileza se exalta entre os filhos dos homens. Salva-nos, Senhor, pois não existe mais o piedoso. Os fiéis desapareceram dentre os filhos dos homens. Cada um fala com falsidade ao seu próximo, falam com lábios lisonjeiros, e coração dobre corte o Senhor todos os lábios lisonjeiros. E a língua que fala soberbamente, os que dizem, com a nossa língua prevaleceremos. Os nossos lábios a nós nos pertencem, quem sobre nós é Senhor? Por causa da opressão dos pobres e do gemido dos necessitados, levantar-me-ei agora, diz o Senhor. Porém em segurança, quem por ela suspira. As palavras do Senhor são palavras puras, como prata refinada numa fornalha de barro, purificada 7 vezes. Guarda-nos, ó Senhor, desta geração defende-nos para sempre. Os ímpios andam por toda parte, quando a vileza se exalta entre os filhos dos homens.
Salva-nos, Senhor, pois não existe mais o piedoso. Os fiéis desapareceram dentres, e os filhos dos homens. Cada um fala com falsidade ao seu próximo, falam com lábios lisonjeiros e coração dobre corte. O Senhor, todos os lábios lisonjeiros, e a língua que fala soberbamente. Os que dizem, com a nossa língua prevaleceremos. Os nossos lábios a nós nos pertencem. Quem sobre nós é Senhor, por causa da opressão dos pobres e do gemido dos necessitados, levantar-me-ei agora, diz o Senhor. Porém em segurança quem por ela suspira. As palavras do Senhor são palavras puras, como prata refinada numa fornalha de barro, purificada 7 vezes. Guarda-nos, ó Senhor, desta geração, defende-nos para sempre. Os ímpios andam por toda parte, quando a vileza se exalta entre os filhos dos homens. Até quando, ó Senhor, te esquecerás de mim para sempre? Até quando esconderás de mim o teu rosto? Até quando encherei de cuidados a minha alma, tendo tristeza no meu coração cada dia? Até quando o meu inimigo se exaltará sobre mim? Considera e responde-me, ó Senhor Deus meu. Alumia os meus olhos, para que eu não durma o sono da morte, para que o meu inimigo não diga, prevaleci contra ele. E os meus adversários não se alegrem em sendo eu abalado, mas eu confio na tua benignidade. O meu coração se regozija na tua salvação. Cantarei ao Senhor, por quanto me tem feito muito bem. Desonesto no seu coração, não há Deus. Os homens têm se corrompido, fazem-se abomináveis em suas obras, não há quem faça o bem. O Senhor olhou do céu para os filhos dos homens, para ver se havia algum que tivesse entendimento, que buscasse a Deus. Desviaram-se todos, e juntamente se fizeram imundos. Não há quem faça o bem, não há sequer um. Acaso não tem conhecimento, nem sequer um dos que praticam a iniquidade? Que comem o meu povo como se comessem pão, e que não invocam o Senhor, achar-se-ão ali em grande pavor, porque Deus está na geração dos justos. Vós quereis frustrar o conselho dos pobres, mas o Senhor é o seu refúgio. Oxalá que de Sião viesse a salvação de Israel. Quem, Senhor, habitará na tua tenda? Quem orará no teu santo monte? Aquele que anda irrepreensivelmente e pratica a justiça, e do coração fala a verdade, que não difama com a sua língua, nem faz o mal ao seu próximo, nem contra ele aceita nenhuma afronta. Aquele a cujos olhos o reprobo é desprezado, mas que honra os que temem ao Senhor. Aquele que, embora jure com dano seu, não muda, que não empresta o seu dinheiro a juros, nem recebe peitas contra o inocente. Aquele que assim procede nunca será
abalado. Aquele que assim procede nunca será abalado. Quem, Senhor, habitará na tua tenda? Quem morará no teu santo monte? Aquele que anda irrepreensivelmente e pratica a justiça, e do coração fala a verdade, que não difama com a sua língua, nem faz o mal ao seu próximo, nem contra ele aceita nenhuma afronta. Aquele a cujos olhos o reprobo é desprezado, mas que honra os que temem ao Senhor. Aquele que, embora jure com dano seu, não muda, que não empresta o seu dinheiro a juros, nem recebe peitas contra o inocente. Aquele que assim procede nunca será abalado. Guarda-me, ó Deus, porque em ti me refúgio. Digo ao Senhor, tu és o meu Senhor. Além de ti não tenho outro bem. Quanto aos santos que estão na terra, eles são os ilustres, nos quais está todo o meu prazer. Aqueles que escolhem a outros deuses terão as suas dores multiplicadas. Eu não oferecerei as suas libações de sangue, nem tomarei os seus nomes nos meus lábios. Tu, Senhor, és a porção da minha herança e do meu cálice. Tu és o sustentáculo do meu quinhão. As sortes me caíram em lugares deliciosos. Sim, coube-me uma formosa herança. Bendigo ao Senhor que me aconselha, até os meus rins me ensinam de noite. Tenho posto o Senhor continuamente diante de mim. Porquanto Ele está à minha mão direita, não serei abalado. Porquanto está alegre o meu coração, e se regozija a minha alma, também a minha carne habitará em segurança. Pois não deixarás a minha alma no Seol, nem permitirás que o teu santo veja a corrupção. Tu me farás conhecer a vereda da vida, na tua presença a plenitude de alegria. A tua mão direita há delícias perpetuamente. Guarda-me, ó Deus, porque em ti
me refúgio. Digo ao Senhor, Tu és. Ouve, Senhor, a justa causa. Atende ao meu clamor. Dá ouvidos à minha oração, que não procede de lábios enganosos. Venha de ti a minha sentença. Atenda aos teus olhos. A equidade. Provas meu coração, visitas-me de noite. Examinas-me e não achas iniquidade. A minha boca não transgride. Quanto às obras dos homens, pela palavra dos teus lábios eu me tenho guardado dos caminhos do homem violento. Os meus passos apagaram-se às tuas veredas, não resvalaram os meus pés. A ti, ó Deus, eu clamo, pois tu me ouvirás. Inclina para mim os teus ouvidos e ouve as minhas palavras. Faze maravilhosas as tuas que me virás. Inclina para mim os teus ouvidos e ouve as minhas palavras. Faze maravilhosas as tuas beneficências. Ó Salvador dos que à tua destra se refugiam daqueles que se levantam contra eles. Guarda-me como a menina do olho, esconde-me à sombra das tuas asas, dos ímpios que me despojam, dos meus inimigos mortais que me cercam. Eles fecham o seu coração, com a boca falam soberbamente. Andam agora rodeando os meus passos, fixam em mim os seus olhos para me derrubarem por terra. Parecem-se com um leão que deseja arrebatar a sua presa, e com um leãozinho que espreita em esconderijos. Levanta-te, Senhor, detém-nos, derruba-os, livra-me dos ímpios, pela tua espada, dos homens, pela tua mão, Senhor, dos homens do mundo, cujo quinhão está nesta vida. Enche-lhes o ventre da tua ira entesourada, fartem-se dela os seus filhos, e deem ainda os sobejos por herança aos seus pequeninos. Quanto a mim, em retidão, contemplarei a tua face, eu me satisfarei com a tua semelhança. Quando acordar, eu te amo, ó Senhor, força minha. O Senhor é a minha rocha, a minha fortaleza e o meu libertador, o meu Deus, o meu rochedo, em quem me refúgio, o meu escudo, a força da minha salvação e o meu alto refúgio. Invoco o Senhor, que é digno de louvor, e sou salvo dos meus inimigos. Cordas de morte me cercaram e torrentes de perdição me amedrontaram. Cordas de Sião me cingiram, laços de morte me surpreenderam. Na minha angústia invoquei o Senhor, sim, clamei ao meu Deus. Do seu templo ouviu ele a minha voz, o clamor que eu lhe fiz chegou aos seus ouvidos. Então a terra se abalou e tremeu, e os fundamentos dos montes também se moveram e se abalaram, porquanto ele se indignou. Das suas narinas subiu fumaça, e da sua boca saiu fogo devorador. Dele saíram brasas ardentes. Ele abaixou os céus e desceu, trevas espessas havia debaixo de seus pés. Montou um querubim e voou, sim, voou sobre as asas do vento. Fez das trevas o seu retiro secreto, o pavilhão que o cercava era a escuridão das águas, e as espessas nuvens do céu, do resplendor da sua presença saíram. Pelas suas espessas nuvens, saraiva e brasas de fogo. O Senhor trovejou a sua voz, e havia saraiva e brasas de fogo. Despediu as suas setas e os espalhou, multiplicou raios e os perturbou. Então foram vistos os leitos das águas, e foram descobertos os fundamentos do mundo. A tua repreensão, Senhor, ao sopro do vento das tuas narinas. Do alto estendeu o braço e me tomou, tirou-me das muitas águas. Livrou-me do meu inimigo forte, daqueles que me odiavam, pois eram mais poderosos do que eu. Surpreenderam-me eles no dia da minha calamidade, mas o Senhor foi o meu amparo. Trouxe-me para um lugar espaçoso, livrou-me porque tinha prazer em mim.
Recompensou-me o Senhor conforme a minha justiça, retribuiu-me conforme a pureza das minhas mãos. Pois tenho guardado os caminhos do Senhor e não me apartei impiamente do meu Deus. Porque todas as suas ordenanças estão diante de mim, e nunca afastei de mim os seus estatutos. Também fui irrepreensível diante dele, e me guardei da iniquidade. Pelo que o Senhor me recompensou conforme a minha justiça, conforme a pureza de minhas mãos perante os seus olhos. Para com o benigno te mostras benigno, e para com o homem perfeito te mostras perfeito. Para com o puro te mostras puro, e para com o perverso te mostras contrário. Porque tu livras o povo aflito, mas os olhos altivos tu os abates. Sim, tu acendes a minha candeia, o Senhor meu Deus alumia as minhas trevas. Com teu auxílio dou numa tropa, com o meu Deus salto uma muralha. Quanto a Deus, o seu caminho é perfeito, a promessa do Senhor é provada. Ele é um escudo para todos os que nele confiam. Pois quem é Deus senão o Senhor? E quem é rochedo senão o nosso Deus? Ele é o Deus que me cinge de força e torna perfeito o meu caminho. Faz os meus pés como os das corças e me coloca em segurança nos meus lugares altos. Adestra as minhas mãos para a peleja, de sorte que os meus braços vergam um arco de bronze. Também me deste o escudo da tua salvação, a tua mão direita me sustém e a tua clemência me embebece. Alargas o caminho diante de mim, e os meus pés não resvalam. Persigo os meus inimigos e os alcanço. Não volto senão depois de os ter consumido. Atravesso-os de modo que nunca mais se podem levantar. Caem debaixo dos meus pés, pois me cinges de força para a peleja. Prostras debaixo de mim aqueles que contra mim se levantam. Fazes também que os meus inimigos me deem as costas. Aos que me odeiam eu os destruo. Clamam, porém não há libertador. Clamam ao Senhor, mas ele não me responde. Então os esmios como um pó diante do vento. Lanços fora como a lama das ruas. Livras-me das contendas do povo e me fazes cabeça das nações. Um povo que eu não conhecia se me sujeita. Ao ouvirem de mim, logo me obedecem. Com lições aos estrangeiros se me submetem. Os estrangeiros desfalecem, bebendo, saem dos seus esconderijos. Vive o Senhor, bendita seja a minha rocha, e exaltado seja o Deus da minha salvação. O Deus que me dá vingança e sujeita os povos debaixo de mim, que me livra de meus inimigos. Sim, tu me exaltas sobre os que se levantam contra mim. Tu me livras do homem violento. Pelo que, ó Senhor, te louvarei entre as nações e entoarei louvores ao teu nome. Ele dá grande livramento ao seu rei e usa de benignidade para com seu ungido, para com Davi, sua posteridade para sempre. Os céus proclamam a glória de Deus, e o firmamento anuncia a obra das suas mãos. Um dia faz declaração a outro dia, e uma noite revela conhecimento a outra noite. Não há fala nem palavras, não se lhes ouve a voz. Por toda a terra estende-se a sua linha, e as suas palavras até os confins do mundo. Neles pôs uma tenda para o sol, que é qual noivo que sai do seu tálamo.
e se alegra como um herói a correr a sua carreira. As suas palavras é desde uma extremidade dos céus e o seu pulso até a outra extremidade deles, e nada se esconde ao seu calor. A lei do Senhor é perfeita e refrigera a alma. O testemunho do Senhor é fiel e dá sabedoria aos simples. Os preceitos do Senhor são retos e alegram o coração. O mandamento do Senhor é puro e alumia os olhos. O temor do Senhor é limpo e permanece para sempre. Os juízos do Senhor são verdadeiros, inteiramente justos, mais desejáveis são do que o ouro, do que muito ouro fino, e mais doces do que o mel e o que goteja dos favos. Também por eles o teu servo é divertido, em os guardar a grande recompensa. Quem pode discernir os próprios erros, purifica-me dos que me são ocultos, também de pecados de presunção. Guarda o teu servo, para que não se assenhoreie de mim. Então serei perfeito e ficarei limpo de grande transgressão. Seja santo. Sejam agradáveis as palavras da minha boca e a meditação do meu coração perante a tua face, Senhor, rocha minha e redentor meu. O Senhor te ouça no dia da angústia. O nome do Deus de Jacó te proteja. Envie-te socorro do seu santuário e te sustenha de Sião. Lembre-se de todas as tuas ofertas e aceite os teus holocaustos. Conceda-te conforme o desejo do teu coração e cumpra todo o teu desígnio. Nós nos alegraremos pela tua salvação e em nome do nosso Deus arvoraremos pendões. Satisfaça ao Senhor todas as tuas petições. Agora sei que o Senhor salva o seu ungido.
ungido. Ele lhe responderá lá do seu santo céu, com a força salvadora da sua destra. Uns confiam em carros e outros em cavalos, mas nós faremos menção do nome do Senhor nosso Deus. Uns encurvam-se e caem, mas nós nos erguemos e ficamos de pé. Salva-nos, Senhor, ouça-nos o Rei quando clamarmos. Nós no nome do nosso Deus arvoraremos pendões. Satisfaça ao Senhor todas as tuas petições. Agora sei que o Senhor salva o seu ungido. Ele lhe responderá lá do seu santo céu, com a força salvadora da sua destra. Uns confiam em carros e outros em cavalos, mas nós faremos menção do nome do Senhor nosso Deus. Uns encurvam-se e caem, mas nós nos erguemos e ficamos de pé. Salva-nos, Senhor, ouça-nos o Rei quando clamarmos.